Bom, o tema é esse, APT, entendendo a ferramenta de gerenciamento de pacotes do Debian. É, a ideia, talvez até aconteça isso, mas a ideia não é dar uma aula de APT, não é ensinar APT para quem não sabe, é, não é assim um, um, um tutorial de APT. Apesar de que algumas coisas eu vou falar. É, se você quiser me tirar aí, pode tirar, tá? Deixar só a palestra, não tem problema não. É... Eu vou começar, assim, com uma parte histórica, porque essa parte histórica não é só para contar a história, para a gente entender o que, que andou acontecendo aí no meio do caminho. E. Depois eu vou entrando em alguns temas, inclusive a demonstração do APT mesmo, mas eu quero mexer mais ali no meandro da coisa ali, tá? Nos internos a gente ver alguns detalhes como é que funciona. Então esse é o sumário que eu vou seguir. É, eu vou começar falando um pouco sobre pacote, porque se APT é o gerenciamento de pacotes do Debian, eu tenho que falar inicialmente sobre pacote, né? Então vamos lá. Tá aí. O que é um pacote? Um pacote é basicamente, isso não está no slides que eu vou falar agora, mas basicamente existem dois. Não, isso tá, isso que eu vou falar agora, mas depois não. Existem dois tipos de pacote, o fonte e o binário. Aí agora sim, o que a gente mais conhece é o binário. O que o usuário final mais conhece é o binário. É, e o que, que é o, o, o pacote binário? É uma forma que a gente tem de entregar para o usuário final a coisa toda pronta. Eu costumo dizer assim, alguns vão dizer que é uma péssima comparação, mas é, é o que acontece. Nós fazemos, vamos dizer, a mesma coisa que a Microsoft faz, né? Ela chega e te entrega um executável para o Windows. Muitas vezes, com o instalador, você clica lá next, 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 o executável para aquele teu Windows, naquela arquitetura que você usa, é jogado lá dentro e está funcionando. Uma das grandes diferenças é que ela não te dá o código fonte, geralmente. Nós damos todos os códigos fontes, se o usuário quiser. Então, é, basicamente, o pacote faz isso. Depois eu falo um pouco mais sobre o pacote no fim, eu já vou falar algumas coisas mais também, além do início, né? Mas o pacote é uma forma que nós temos de te dar, né? de dar para o usuário final a coisa funcionando. Dá o executável final, a manpage dele, é, arquivos de configuração, tudo já no lugar certo, correto, e de forma que o usuário não vai ter que ficar compilando coisa, botando cada coisa no seu lugar e tudo mais. Ninguém tá me vendo, mas eu e o Paulo estamos se vendo, eu tô com os gestos aqui, com os gestos na sala de aula, explicando tudo com as mãos, né? Mas é, é o hábito, né? Mas, assim, então, nós temos dois tipos de pacotes, que eu vou mostrar os dois. O fonte, que é o source, e o binário, que é o, o pacote que o usuário final recebe. É... É, os fontes, então ele contém o, o código fonte do, de um programa, ou de uma biblioteca, ou de um documento, ou outra coisa qualquer. Porque no Debian, quando a gente instala um pacote, esse esse pacote pode ser é, um executável, tipo o, o executável que te fornece o LibreOffice Writer, pode ser um jogo. Mas pode ele também instalar somente um PDF, por exemplo. E nesse caso, nós não teremos um programa. Teremos um outro elemento, que não é um documento, nesse caso aí, né? Mas pode ser uma biblioteca de programação, pode ser um outro elemento. Então, além do conjunto, é, o código-fonte contém. É, é Aliás, o pacote fonte contém o código fonte desse programa, da biblioteca, documento, outro elemento, além do conjunto de scripts utilizados para automatizar a compilação do, de código, se houver, gerando arquivos executáveis, documentos finais, instalação de fontes, que são os caracteres que a gente usa, essa coisa toda. Né? Às vezes é necessário ter um script para gerar o documento final porque o documento final pode ser um PDF mas o original é um HTML é um txt né e aí vai ter a conversão para gerar esse PDF né então tudo está dentro do pacote fonte os fontes então eles geram os binários é... E o pacote fonte ele é composto por alguns arquivos. Geralmente são três arquivos. Na, a, no atual, é, é, na, vers, na a atual versão de empacotamento que a gente usa, é, nós vamos ter aí o, os arquivos com extensões extensões.org.gz, que conterá o código fonte do upstream. O upstream é o cara que faz o programa lá no GitHub, etc. Onde foi, a gente pega lá no né? SourceForge e assim vai então o código fonte dele vai estar dentro do orig os nossos scripts de automatização da construção da compilação ou da conversão ou sei lá o que vão estar dentro do do, do arquivo Debian -e. e a gente vai ter um terceiro arquivo que é o .dsc que esse dsc quer dizer debian source control que vai controlar os dois anteriores é, a parte de quem são eles, quais são os restos para se ter integridade, assinatura digital do do, do mantenedor Debian para que não haja nenhuma interferência externa, essa coisa toda, tá? E agora eu vou mostrar rapidamente aqui o que, que é esse tal do pacote fonte, então. É, vou mostrar aqui mesmo no. no no TMP, deixa eu fazer um diretório chamado 1, um, vou entrar nele. É um diretório que está livre, não tem nada dentro. E aí com o um comando, depois eu vou falar dos comandos APT, mas um comando APT source, a gente consegue buscar o fonte. Aliás, eu não vou fazer aqui não. É, não, por enquanto eu vou fazer aqui. APT source. A, vou pegar, por exemplo, o Detox. É um pacote que eu mantenho e gosto muito. E com esse comando, ele trouxe do Debian, depois a gente vai ver como isso acontece, da onde vem isso, qual é a mágica e tudo mais. Ele buscou do Debian o código-fonte é, desse pacote que se chama Detox. Se eu der uma olhada, na verdade, ele baixou esses três, cara, esses três caras aqui. ó Que é o Detox Debian TAR XZ, ou seja, aqui dentro é onde estão... Os scripts de, de construção do pacote do binário final, né? É, aqui tem o Detox OrigtarGZ, aqui é que tá o código-fonte do upstream, o cara que fez o programa. E aqui está o DSC, que é aquele que eu falei que controla os outros dois. Né? Então, pode ver que aqui ele tem várias informações sobre o pacote, inclusive quem é o mantenedor, a homepage e tal. E ele faz um check sum tanto o sha, é, sha 1 quanto o XA256, é, do, do Orig Targz e do Debian Targz. Né? Então, e aqui tem a assinatura PGP, né, o GPG do do mantenedor que fez o upload que nesse cara aí é, sou eu. Ah, e aí descompactando, isso quem fez a descompactação que gerou esse diretório foi o, o apt source mesmo. Descompactando o orig.tar.gz, nós vamos ter esse diretório com o código fonte do upstream. E aí a gente descompacta esse daqui, o Debian e aí isso vai gerar um diretório Debian, que lá dentro tem uns scripts que fazem o empacotamento e eles vão ser também jogados dentro de um diretório Debian aqui dentro. Então se a gente der uma olhada dentro desse detox-145, a gente vai ver o código fonte do upstream, todo o código fonte dele é um diretório Debian, que é lá dentro que fica o nosso empacotamento. Ele simplesmente, é, quando eu fiz o apt se ele baixou esses três e com base nesse daqui, ele descompactou esse e esse e jogou um dentro do outro, tudo aqui dentro. Então esse é um pacote fonte. Pacote fonte é isso. Contém ali o código fonte do do, do upstream, que é o cara que faz o programa, mais o empacotamento, né? ele é formado basicamente por esses três arquivos. Um .dsc, um .debantar.xz e um .orig.tar.gz. Tá? Então, é isso. É, voltando, nós vimos que nós temos o pacote fonte e os binários. Né? É, o pacote binário ele é constituído por um único arquivo que tem a extensão .deb, no caso. E os pacotes binários eles são gerados a partir de um fonte, como eu já falei antes. Ele... E o que, que é esse binário, esse ponto deb que todo mundo já ouviu falar? Ele é um arquivo compactado com ar AR. E esse arquivo contém vários outros lá dentro que vão compor o programa ou o elemento final. O programa é o executável, mais a manpage, essa coisa toda. Elemento final é quando é um PDF somente, alguma coisa assim, né? ou uma fonte TrueType, por exemplo, coisas assim. Os pacotes binários serão descompactados então na raiz do sistema gerando uma estrutura de funcionamento de um programa ou similar. Então vou demonstrar aqui duas coisas. Eu Vou fazer a descompactação de um binário com a e depois eu vou mostrar rapidamente a criação de um binário a partir do source que seria o empacotamento, né? Então voltando aqui ao mesmo lugar, deixa eu criar aqui um, um outro diretório. Eu vou eu vou pegar aqui um binário, vou pegar do detox mesmo. Isso eu consigo baixar da internet. Para baixar o fonte eu usei apt source. Para baixar o binário pouca gente conhece esse comando que é o apt download detox. E ele vai fazer download do ponto deb do detox que está aqui, ó. Então depois disso foi feito o download. Está aqui. Ele e se eu abrir isso com ar menos x, o x é distract, não precisa do menos, pode ser só x, em cima do ponto deb, ele vai gerar aqui três arquivos, um control.tar.xz, um data.tar.xz e um debian-binary. Debian-binary é a versão de pacote .deb que a gente está usando, que é hoje em dia é a 2.0. Aliás, há muito tempo, né? Várias décadas já é o 2.0. A versão de empacotamento é a 3.0 que a gente usa, mas a versão de ponto .deb é a 2.0. E aí, no Ctrl -Tar xz lá dentro, isso aqui é importante, porque depois eu vou falar disso lá, quando eu falar do apt-install, ele contém alguns arquivos de controle. Então, se eu fizer um tar-xvf aqui no control, vocês vão ver que ele vai gerar o conf files, o control... E o MD5 sams Se eu der um, um cat no control, ou files. No config files, pronto, ele só vai falar sobre arquivo de configuração. Quem é o arquivo de configuração do executável Detox? Isso vai fazer sentido lá na frente também, tá? Então ele vai dizer que é o. Barra etc. Geralmente arquivo de configuração estão em. Barra etc., a não ser os nossos próprios que estão dentro do nosso diretório home, né? Mas no caso, no arquivo global do, do executável, do programa, a gente vai ter ele /ETC. E aí, no caso do Detox, é o /ETC Detox RC. O control, ele vai ter uma série de informações é, sobre o pacote. Tá? Ele vai ter aqui a versão, no caso do binário. Qual é a arquitetura? MD64, 64 bits, que é o um mantenedor. O tamanho dele já instalado, ó, 160 bytes na hora que instala dependências de instalação, tem que ter isso no Debian para ele ser instalado. Da seção Útils, prioridade, optional, isso aqui é irrelevante para a maioria. A home page a descrição curta e a longa, que é aqui, ó. Tá? A curta tá aqui na primeira linha e a longa vem depois. Isso aqui é importante também. E o MD5 SANS são os hashes MD5 de cada arquivo que vai ser instalado é, dentro do nosso sistema. Porque é isso que vai conferir, vai ser uma das formas de conferir a integridade. Aí alguém fala assim: ah, MD5 já foi quebrado. Não tem problema. tá? É, tem várias coisas, inclusive em forense, né, em perícia a gente usa MD5. Porque existe uma máxima. Se você usar dois hashes para integridade, não haverá nenhum problema de, de colisão ou coisa assim. Porque, mesmo que você use MD5 que já foi quebrado e SHA-1 que já foi quebrado em cima de um arquivo, mesmo que, digamos, você consiga, do nada, que isso é muito difícil conseguir ser feito, é, é, tende ao impossível apesar de já ter sido quebrado, mas mesmo depois da quebra tende ao impossível, você conseguir dois arquivos é, diferentes que gerem um MD, o mesmo MD5, é muito difícil conseguir isso. Agora, é impossível, o SHA-1 já foi quebrado também, é muito difícil você conseguir dois arquivos diferentes que gerem o mesmo sha Mas existe. Mas é muito difícil. Agora é impossível você conseguir dois arquivos diferentes que gerem o mesmo MD5 e também gerem o mesmo sha1. Então, quando a gente usa dois hashes diferentes, é, a gente acaba com esse problema da colisão. E a colisão é uma coisa quase impossível de de, de acontecer, então a gente pode usar MD5? Pode, inclusive em Forense. Então aqui tem um MD5 de cada um. Aí você fala assim, pô, mas só tem um MD5. Não, não vi um arquivo aí, chá, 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 256, alguma coisa. É, mas lá no DSC a gente fez uma conferência global dos arquivos que estavam já compactados com dois hashes diferentes, que inclusive nem era o um MD5, era chá, 1 e 256. Ou seja, no global nós estamos operando com três hashes diferentes para ter integridade. Isso é muito importante. Mas na frente nós vamos ver então. E finalmente tem o data, data Z é a coisa mágica, porque quando eu descompacto ele, eu nem vou, é, tá, eu vou não vou descompactar, eu vou usar o t que só mostra o conteúdo, não descompacto. tvf, vou usar o, em cima do data, olha o que, que vai acontecer. Aqui nós temos cada arquivo a partir da raiz do sistema, já com as suas permissões e dono e tudo mais. Então, o que que o pacote faz? Ele descompacta esse data.tar.xz lá na raiz do Debian, no barra, e cada coisa vai caindo no seu lugar. Logicamente que antes de fazer isso, ele confere o hash de cada um para saber se está batendo com o que está dentro de MD5 Sans. Se algum hash não bater, é sinal que houve perda de integridade e o APT não vai instalar esse pacote. Ou seja, ele não vai pegar algo que está aqui adulterado e jogar lá no seu sistema. Ele vai dar um erro de integridade dizendo que não pode prosseguir. Então, é, nós já vimos aqui N meca mecanismos de segurança de um pacote, por exemplo. A gente já viu aí. Três hashes de integridade, a verificação desses hashes, a assinatura digital com chave PGP é, de quem fez o upload, do DD, né, do desenvolvedor que fez o upload né, para o Debian. Então nós já temos aí uma blindagem, tá? uma blindagem do pacote. Tem mais dispositivos de checagem, inclusive localmente na máquina. E agora. Eu vou entrar aqui num outro diretório, que quem sabe empacotamento sabe o que é, que é a jaula, para mostrar para quem nunca viu isso como é feito o empacotamento. Então, eu vou criar aqui um diretório detox aula, vou botar assim, porque eu acho que eu tenho um detox aqui, que é o que eu estava mexendo de empacotamento mesmo. Vou entrar nele. E o empacotamento ocorre assim, ó, a gente pega o source, logicamente que esse source está no Debian. Se eu estou fazendo empacotamento pela primeira vez, sou eu que vou gerar isso tudo que a gente está vendo, né? CD Detox aqui. É, 2.0. Está lá o diretório Debian com empacotamento. E aí, quando eu faço a primeira vez, eu gero esse diretório Debian com tudo que tem direito lá dentro, para ocorrer o empacotamento. E se a gente dá uma olhada aqui fora, nós só vamos ter o Debian TARGZ, o DSC e o OrigTARGZ, né? Então, aqui dentro, eu rodo um comando chamado debuild. E ele vai falar o seguinte, que houve um erro. Porque para fazer o, o, o... gerar o pacote, ele tem essas dependências aqui, ó. Isso aqui tem que estar tá instalado para ele fazer o debuild. Ou seja, essas são dependências de construção, não de instalação, porque eu estou gerando um pacote. Então, eu tenho que fazer um apt install disso daqui. Depois eu vou mostrar é, um outro jeito de fazer sem ser um install: é usando o comando dep. É o subcomando builddap do apt. Isso lá na frente, tá? Então, eu vou instalar esses caras. E agora nós já estamos vendo, inclusive o APT 3.0, que é o mais novo, que vai sair no próximo Debian que vai ser lançado, que é o Debian 13 Trixie. Vai ser esse APT que eu estou usando aqui agora, que é o 3.0. Que agora ele, ele colora em, em verde o que vai ser instalado, em vermelho o que vai ser removido, ele usa colunas, ele tem um sumário aqui muito melhor, mais intuitivo, melhor explicado do que vai acontecer do que o APT atual. Que é o 2, e se eu clicar no Enter, ele está dizendo aqui que ele vai instalar essas coisas, mais as dependências dessas coisas, que é necessário instalar tudo isso para isso ser instalado. E eu dando Enter, ele faz o download, a instalação, E com isso instalado, agora eu posso rodar o meu debil, meu debuild, que vai fazer a construção do pacote, rodando aqui um ponto barra configure make make install, o make test também rodou, tudo isso automaticamente de acordo com o que está dentro do diretório Debian. Ele agora está pedindo aqui a minha senha da chave GPG, já digitei para fazer a assinatura digital do pacote, assinou. E se eu der uma olhada lá fora, nós temos aqui, ó, o nosso ponto Debian foi gerado. É assim que se gera um binário a partir do fonte. Então agora eu creio que mesmo que no nível bem básico todo mundo entendeu o que é um pacote fonte, e o que é um pacote binário. Isso daqui é o básico do Debian, tá? O que é o pacote. E a partir de agora nós vamos para o gerenciamento de pacotes. Ferramenta de PKG, eu vou começar falando dela. Então, o projeto Debian, ele foi criado pelo Ian Murdock em 16 de agosto de 1993. Temos 31 anos de Debian, como já foi falado exaustivamente essa semana. Todas as versões anteriores a 1.1 eram versões de desenvolvimento, não adequadas ao público. Inclusive, o Lenharo, ele explicou no, na primeira palestra de hoje por que, que a primeira foi 1.1 e não 1.0. Então, essas anteriores, elas eram ainda os betas e nem todos estavam assim, totalmente divulgados. Eram é, versões internas. A primeira versão de desenvolvimento, isso aí é pouco divulgado, foi a 0.01. Criada em agosto de 93. E como é que era o sistema de pacotes dessa versão? Tarbol. Tá que nem é o e até hoje. O Slackway, ele é um, um mês mais novo, mais velho que o Debian, né? Ele é de 16 de julho de 93. E ele usava Tarball. Até hoje ele usa um sistema de Tarball. E todo mundo na época, Slaquer, SLS, Tamu, é, Tso, todas as distribuições que existiam nessa época aí de 93 usavam Tarball. Era um Tarball que lá dentro tinha as coisas é, você podia ter ele para compilar ou já vir compilado e lá dentro tinha um readme me dizendo o que que você tinha que fazer para jogar as coisas nos lugares né aí você tinha que entrar num shell meu amigo macabro e sair jogando as coisas para lá para cá tudo no cop na mão e, e assim vai entendeu eu lembro que na época meu primeiro, meu primeiro Linux foi em 1997 foi o Slackware Bom, na instalação do Slackware se você não dissesse que você queria ter o diretório /etc simplesmente ele não instalava o barra /etc agora você pega um cara que nunca viu um Linux na mão pensa como é que era a coisa na época né aí a gente vê um apt hoje funcionando é o estado da arte a coisa então na época no na primeira versão Debian não tinha APT, não tinha dpkg.deb, não tinha nada disso. Era um tarbols. E você entrava no Sivir. Aí em janeiro de 94, poucos meses depois do lançamento, o Ian Murdock criou o Debian, ele criou o Debian Package, que é o dpkg. Versão, a versão que foi publicada, que ele foi trabalhando, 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 e a que foi publicada pela primeira vez foi a 0.93 beta. Que foi feita para o Debian 091. Então, no Debian 091 apareceu o dpkg 093 beta. E ele era todo em shell script posix. Ou seja, barra bin/sh. Tinha 885 linhas de código sobre licenciamento sobre GPL2. Ele foi inspirado, ele não foi derivado, ele foi inspirado do Stop Alop do Greg Wetstein. A referência disso está no wwwdpkg.org. Ancient, e lá dentro você vê essa história. E para quem quiser ver isso de perto, inclusive o código-fonte, o Debian 91091, que é de janeiro de 94, que não está disponível nos repositórios do Debian. Eu tenho ele disponível lá no meu, na minha página do Debian, no peopledebianorgberto Debian091. Está lá o Debian091. Aí todo mundo que quiser pode ir lá ver, baixar e ver como é que era. Inclusive ver o código fonte do DPKG em Shell com 885 linhas. Está lá. Bom, o DPKG é uma ferramenta de linha de comando para operações básicas de instalação, construção de pacotes binários, remoção e gerenciamento. Sem interação com a internet. Veja, o DPKG ele não baixa nada da internet, ele não busca pacotes da internet. E ainda em 94 ele era em shell o Matt Welsh, o Carl Streeter e o Amurdoc Amur reescreveram ele para PEL. E ainda no mesmo ano, o Ian Jackson, que ainda é um DD ativo, reescreveu em C, que é a linguagem atual. Até hoje, o DPKG é a ferramenta básica de instalação, desinstalação e gerência de pacotes no Debian. O básico é ele. O APT entra por cima dele. Então, o DPKG atua como uma ferramenta de baixo nível. No ecossistema de gerenciamento de pacotes do Debian. E a ferramenta de alto nível que usa o DPKG, como é o caso do APT. Para eu explicar para vocês, eu tenho que dizer que o DPKG ele é uma ferramenta de baixo nível. Para explicar para alguém que está estudando. Para CDD, por exemplo, eu tenho que dizer que ele é de nível intermediário, porque na verdade ele vai acionar outros mecanismos, como o comando TAR e outras coisas, que aí esses seriam os de mais baixo nível. E aí ele se tornaria nível intermediário. Mas para nós, que fique o baixo nível, assim como o APT seria o alto nível. O DPKG ele é formado por dois pacotes básicos. Então, quando eu falo DPKG com letra minu, maiúscula, como está aqui na palestra, eu estou falando do sistema DPKG, de um sistema como um todo. E ele é formado por dois pacotes básicos, o DPKG e o DPKG Dev. Agora eu estou falando de pacotes que, instalados, você vai ter todo o DPKG na sua máquina. Mas não precisa ter os dois, a maioria dos usuários só tem o DPKG, não tem o DPKG Dev. Os citados pacotes contém, então, o dpkg ou dpkg, devem uma, uma coleção de executáveis, como, por exemplo, o executável dpkg. Agora é um executável. Antes era um pacote e tudo junto um sistema. Eu já falei de dpkg três vezes. Então, tem comandos executáveis como dpkg, dpkg-query, o dpkg -build Flags e o buildpackage, por exemplo. O executável mais conhecido e utilizado é o dpkg. Então, como eu falei antes, nesse ponto é possível ver que existe a ferramenta dpkg, o pacote dpkg e o executável dpkg. Então, cuidado para não confundir. E o dpkg ele possui um banco de dados e arquivos de controle de pacotes instalados é, em barra var, barra lib, dpkg. Inclusive, eu peço permissão que o correto aqui, né, como é um diretório aqui, já vou consertar é ter uma. Uma barra aqui no final, né? Bom, é... agora vamos ver o APT. O que é o APT? O APT é o Advanced Package Tool. Ele é um front-end do DPKG. DPKG com letra maiúscula. Eu tô falando do sistema de instalação. Com diversas funções adicionais de gerência de pacotes. Numa rápida visão, o que o APT faz? Ele faz o seguinte: ele faz o download de um pacote binário, coisa que o dpkg não faz, então ele faz download da internet. Ele resolve dependência de instalação, coisa que o dpkg não faz, ou seja, ele faz o, o download de um pacote, tipo o LibreOffice, mas aí ele vê assim: ah, mas o LibreOffice precisa de, desses outros 100 para funcionar. Ele faz download dos outros 100 também. E aí ele aciona o dpkg para instalar tudo que foi baixado. Na ordem correta, veja, o DPKG é, vai ser comandado pelo APT, além de diversas outras funções. Porque aqui eu estou falando de pacote binário. Eu estou falando de APT, faz download de um pacote binário, resolve dependência de instalação e instala tudo. Mas ele podia fazer, que nem eu fiz no início, download de um pacote fonte, APT source. Pacote fonte já não tem dependência, é, não é instalado nem nada, ele só é aberto. Então ele tem várias funções. O APT ele foi criado em 1998 para ser substituto do Deselect, que era um front-end mais antigo para o DPKG. E foi lançado em 1996. Lançaram em 1996 o Deselect, que era uma espécie de APT da época, mas não tão avançado quanto o APT. Em 1998, o APT substituiu. O APT foi distribuído pela primeira vez com o Debian 2.1 Slink, lançado em março de 99. Lenharo até citou isso hoje. O Debian 13 Trixie, que vai ser lançado em 2025, vai trazer o APT 3.0 pela primeira vez. Nós conseguimos usar, tipo eu usei aqui, porque ali eu estava usando unstable, dentro de uma jaula. O meu Debian é stable, mas eu tenho um diretório que eu posso. Entrar nele de uma forma especial e usar o Unstable lá dentro. Novidades, já falei várias. Texto colorido e organizado em colunas. Barra de progresso com melhorias visuais. Quando eu instalei, se alguém notou, estava lá uma barra de progresso mostrando a instalação. Ele faz uma coisa que antes a gente não tinha: a identificação do espaço disponível em disco antes de qualquer instalação. Porque antes a gente tinha por exemplo um LibreOffice que ocupava sei lá vou chutar 300 mega e só tinha 100 mega livre a PT instala o LibreOffice ele sai instalando baixando instalando e a determinada hora ele quebrava e falava literalmente quebrava porque ele já estava no meio da instalação e o processo era abortado no meio com alguma coisa instalada outra pendente assim vai e, e falava não há espaço livre no disco Agora o usuário menos experiente estava um pouco ferrado, porque ele ia ter que entender de gerência de pacotes mais a fundo para poder gerar o espaço, depois fazer a continuação daquele apt que já estava rolando, que no final é feito com DPKG ou o comando apt específico, especial, assim vai. E agora não, ele vai te falar assim: opa, não posso instalar, porque não vai ter espaço. É, parece pouca coisa, mas até hoje a gente não tinha isso. Ele tem um novo solucionador de dependências: que o pacote para ser instalado depende de tal coisa, que depende de outras duas, que depende de outras 20, mas uma dessas 20 conflita com um que já está instalado, que é uma, é uma confusão. Debian, assim, a gerência de pacotes é uma ciência esse troço. Né? que a gente às vezes nem imagina, a gente só dá o comando, instala tudo, está o ícone na tela, mas a gente não sabe o que a confusão que está por trás e o sistema se virando para fazer funcionar e no final funciona. Então ele tem um novo sistema de dependência, de solucionador de dependência, que é o Solver 3, que é o Solver 3, com a opção menos menos Solver 3, ele já funciona, depois vai passar a ser default. Entre as características, vai ter um auto remove mais agressivo, mais eficiente, inclusive, e uma melhor manutenção de pacotes instalados manualmente. Depois eu vou falar disso. Antes do Solver 3, nossa, até hoje, que agora que o APT3 está entrando, era uma dupla de solvers que eram utilizados. Isso foi utilizado por mais de 30 anos uma dupla de solvers que tornava a manutenção muito difícil. Um. Basicamente, olhava as dependências do pacote para instalar. O outro basicamente olhava que conflito isso gerava e fazia uma nova checagem de tudo que já foi feito. Isso era muito complicado que, quando você estava programando esse negócio, por exemplo, eu estava num dos dois solvers e eu fazia alguma coisa errada, introduzi um, um pequeno erro, isso quebrava o outro. E isso podia quebrar o apt inteiro. Então o apt ele tinha que ter uma bateria de testes pré-lançamento violenta para garantir que a coisa ia funcionar. Porque senão podia dar muito errado. E agora vai ter um só com muito mais avançado, né? E aí tem aí o site de referência, que é o Salsa, né? Tem lá o Solver 3. Bom, o APT ele pode ser acionado pelos comandos APT apt-get ou apt-cache ou apt-get apt-cache como falam né fora do Brasil mas apesar dos três comandos o que se procura hoje é usar somente apt por quê porque o apt ele reúne a maioria a maioria não todos a maioria dos subcomandos do apt-get apt-cache por exemplo antigamente fazer apt-get install apt-cache search o apt-get ele era usado em operações remotas que dependiam de repositório externo de internet e o apt-cache ele era usado em informações que já estavam dentro do computador Daqui a, pouco a gente vai ver mais sobre isso então a gente fazer um apt-get install um apt-cache search e agora a gente pode fazer apt install apt search tudo no apt tá a maioria dos subcomandos que é o install search tudo mais que tem no apt-get e no apt-cache no APT, mas ainda não está tudo implementado uma exceção, APT Cache Stats, não tem um APT Stats, Show PKG também não tem desenvolvedores Debian usam muito Show PKG, então tem que usar o APT Cache, mas a maioria das coisas que não está implementada vem do APT Cache não do GET os subcomandos mais conhecidos para o APT são Update, Install e Upgrade é o que é mais usado e o APT mantém arquivos de controle em barra, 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 barra APT, e pacotes baixados em barra, barra, barra cache, é, barra, APT também. Só para ficar certinho, que eu ainda não publiquei a palestra, no final vou publicar, e são diretórios isso aqui, né? Então, correto é isso daqui. Então, é, o APT, quando ele baixa os pacotes, ele joga aqui dentro do var cache APT, e eles ficam armazenados lá. Tá? Isso é importante. Sessões do repositório. No Debian, nós temos as coisas que nós chamamos de releases. As que os usuários mais conhecem são unstable, test e stable. Mas tem outras também, experimental, backports, old stable, old, old stable. Tem a incoming, que não está aqui, porque não interessa muito estar nesse nível de palestra. Mas existem as releases. Aqui, as que mais interessam, unstable, test, test e instable. Unstable migra para testing, que um dia migra para stable, a né? cada dois anos ou coisa assim. E cada uma dessas, as outras que estão sendo mostradas também, e a Incoming também, tem sessões nelas. Cada uma delas tem quatro sessões, e é isso que é interessante saber, que são é, essas que estão aqui. Só antes disso, como o Lenharo já explicou também. A release stable sempre tem um codinome, como Bookworm, que é o caso do Debian 12, que é o estável atual, e Trix, que é o Debian 3, que vai ser lançado em 2025. A unstable, a release unstable, sempre será chamada de Seed. Então, nós estamos no Bookworm e ano que vem será lançada a Trix, que é o Debian 13. Cada uma dessas releases, Unstable, Testing, Stable, as outras, né, Old Stable, Backport, você assim, vai. Possui as seguintes ações. Main, Contrib, Non-Free e Non-Free Firmware, que é mais recente. Main, contém software 100% livre, de acordo com a Debian Free Software Guidelines, a DFSG. Contrib, contém software que é, é livre, é 100% livre, dá para dizer isso. Mas, para que esse software, esse código que é livre, ser construído ou usado, Instalado, ele depende de algo que não é livre. Por exemplo, o construtor é um compilador não livre, apesar do código ser livre. É tipo assim: você pega um Word lá na Microsoft, ele não é livre. Mas, meio que entre aspas, não é 100%, mas vamos dizer que seja. O documento que você produz nele, você faz o que quiser com ele. Então, digamos que o documento é livre mas para ser livre mesmo teria que estar num formato livre, ODP, essa coisa toda, né? Não no doc que é proprietário você assim vai. Mas o construtor, o gerador, que é o Word, não é livre. Então esse documento, apesar de ser livre, ele seria um contrib, que ele depende de algo que não é livre para ser construído ou instalado ou usado. É... Isso acontece muito, por exemplo, com o emulador de videogame. Muitas vezes ele é livre, mas a ROM não é, a ROM é proprietária, inclusive você não podia nem baixar da internet sem comprar. Então ele vai para o contrib. non free, contém pacotes com alguma importância e que tem alguma leve restrição na sua licença. A gente evita colocar coisas não livres no Debian, mesmo tendo a seção non free que admite isso. Isso é muito criticado no Debian. Ah, vou fazer, vou botar um pacote tal no Debian que é assim. É um editor de texto igual ao VI, mas ele não é livre ou está não non-free. Aí vai cair um monte de gente em cima falando, desenvolvedores e tudo. Para que se tem o VI? O que vai se ganhar com isso? Aí o cara não consegue explicar, não. Isso não vai entrar no non-free, porque é mais um troço não livre dentro do Debian, apesar de que o Debian mesmo é a mente. E o que você recebe quando instala é a hoje em dia não firma que eu já vou explicar. Mas a non free ela contém coisas que são importantes, que isso é importante, tem que ter. É... E por ter restrição na licença, já que tem que ter, vai para non free. Agora, se esse non free for um firma necessário para o funcionamento de algum hardware, essa coisa toda, aí ele vai para non free firma. O arquivo barra etc pt, barra é o principal local de cadastro de repositórios de pacotes a serem utilizados. Ou seja, é lá que a gente diz: olha, os repositórios que eu vou usar no meu Debian são esses. É de lá que vão vir os pacotes. Aqui está um exemplo de um Debian recém-instalado. Ele vai colocar isso aí, ó. Na primeira linha a gente vê assim: Debian, HTTP. Pode ser HTTPS também. Deb.debian.org. Debian, esse aqui é o local da internet. E o que, que ele vai pegar de lá? Tudo que é do Bookworm, considerando que eu esteja usando o Debian 12. Então eu preciso do que venha do bookworm, que é o Debian 12. E ele coloca a seção main, e há pouco tempo, perante uma decisão do Debian, ele coloca também a non-free firmware. Porque sem isso, o cara que, principalmente o iniciante, que vai instalar um Debian. Num notebook, alguma coisa assim, geralmente ele vai ter uma placa wireless proprietária ou sei lá, um Bluetooth, alguma coisa assim, e não vai funcionar sem os firmas proprietários. Então o Debian resolveu fornecer para os usuários, para facilitar a vida, principalmente dos iniciantes, esse não-free-firma. Antigamente só vinha o MAIN, agora vem também o não-free-firma. Podemos retirar? Podemos retirar. É só apagar. Aí fica só amém. Tá? Depois, a gente vê uma segunda linha que de, diz deb-src. A primeira diz deb. A primeira linha faz download de pacotes binários. E a segunda faz download de pacotes fonte. Então, deb é binário, deb-src é fonte. O segundo conjunto, que é a security, é o repositório de segurança. E o terceiro conjunto é o de update. É. Onde a gente vai receber atualizações que vão sair no próximo é, sublançamento de estável, porque eu estou no, no Debian é, 12 que foi lançado como 12.0, um tempo depois 12.1, 12.2, 12.3, que ele vai atualizando coisas de segurança. Se você não quiser esperar esse estável lançar o ponto 3, ponto .4, ponto 5. Quer receber imediatamente quando essa coisa foi feita o upload? Aí você ativa essas duas últimas linhas aí, que são os updates. Que aí entrou, já vem para você. Não fica esperando um lançamento oficial do ponto 3, ponto 4, alguma coisa assim. Paulo, é... se diz que é a última, aí é meu tá por último como podia avançar um pouco, né? Tranquilo? Vamos vamos aí então. Que a primeira vez que eu estou iniciando essa palestra, eu não tinha ideia de tempo. E ela ficou pronta de manhã que eu estava correndo. Então vamos lá. Agora a gente pode adicionar sessões. Por exemplo, non-free. É só chegar lá na linha em cima e main no non-free firma e do lado escrever non-free, contrib. Aí tá adicionado. Depois tem que fazer uma pt update para isso funcionar. Arquivos personalizados, tipo esse daí, esse é o principal. Podem ser colocados em barra /etc, barra /apt, de. É um diretório que lá dentro você pode colocar alguma coisa sua. As linhas, ponto deb, as linhas DEB referem-se a pacotes binários, a DEB source aos fontes. Funcionamento do APT. Agora vamos ver o APT funcionando. O APT possui diversos subcomandos, como update, install, upgrade e outros. A partir deste ponto serão apresentados alguns deles. Eu não vou esgotar o APT, suas, seus subcomandos, suas opções, menos não sei o que tal. Até me lembrei de um agora importante que eu não coloquei aqui. Vou anotar para falar para vocês depois que é menos S, se eu lembrar, mas em suma, eu quero mostrar como a coisa funciona. APT update. Que que esse cara faz? Ele lê o arquivo /etc/apt/sources.list e os arquivos dentro de /etc/apt/sources.list.d, que é um diretório, para saber quais repositórios devem ser acessados remotamente, que são aqueles que eu mostrei após a instalação, aqueles são os que já vem no Debian. E teoricamente ninguém deveria usar alguma coisa diferente daquilo. Depois eu vou falar disso, que é a parte de segurança. Aquilo é o suficiente. Ali você já tem 100% de Debian ali. Então, primeiro ele vê quais são os repositórios remotos que ele vai usar é, lendo o arquivo Sourcelist e o diretório sourcelist.d. Aí ele verifica qual é a arquitetura do hardware do sistema operacional local. Aí ele vai olhar, é ah, uma MD64. Agora, ele vai naqueles repositórios na internet, né, que estavam listados ali, é, e busca a lista de pacotes para a MD64, por exemplo. Ele vai baixar um, uma lista de pacotes. Olha, os pacotes disponíveis na, neste repositório para a MD64 são esses. E nessas listas vem um monte de detalhes sobre os pacotes. Note que ele vai, como tem uma linha deb, uma deb-src, ele vai trazer a lista de pacotes binário e de pacotes fonte. Ele vai armazenar essas listas localmente em barra var, barra lib, barra apt, barra lists, que é um diretório. As listas contêm os detalhes de todos os pacotes binário e fontes, como versão, descrição curta e longa. Dependência de instalação e construção, mantenedor, dois espaço ocupado pela instalação, etc. Aqui eu estou mostrando um exemplo do que está escrito dentro da lista das listas para o detox. Então você pega, por exemplo, a lista de sources, vem todos eles um embaixo do outro, separados apenas por um espaço, e o detox está ali no meio. Nos binários, vem todos eles um embaixo do outro, o Detox está ali no meio. Então, esse daqui é o que está na lista de source, de fonte, que o nome do pacote é Detox, o binário que ele vai gerar é Detox, a versão dele é 2004, o mantenedor sou eu. As dependências de construção são DB Helper Compat, PKG Config, Bison e Flex, arquitetura qualquer uma, ele atende a todas as arquiteturas que o Debian tem, 23, se não me engano, hoje. Standard é a política Debian que ele segue. O formato de empacotamento é 3.0. Os arquivos que ele vai buscar o DSC, o Orig TarGZ gz o Debian Tar XZ com os seus hashes. Qual é o sistema de controle de versão? No caso, é Git. Lá em cima, a gente tinha um tipo de hash que, pelo tamanho que batendo o olho, me pareceu ser o MD5. Não é XA1, tá muito curto. Embaixo o são dos mesmos, XA256. É... A homepage e outros detalhes. Esse é o source. Então tudo isso está escrito lá dentro da lista de pacotes que a gente baixou com a PT Update. Isso do source. Esse é do binário. Já é outra lista que foi baixada com update, daquela linha DEB, a anterior da DEB-SRC. Então, qual o pacote? o Detox, tamanho dele instalado, 544, a versão, mantenedor, a arquitetura AMD64, dependência de instalação, descrição curta dele. Por que a longa não está aqui? Porque a longa pode estar traduzida para vários idiomas, e aí tem um segundo arquivo, ou vários, cada um em um idioma diferente, com a descrição curta e longa lá dentro, traduzida para aquele idioma. Então isso também vem com a PT Update, que eu vou mostrar já já. A page, o MD5 aqui, da descrição, tags que são relativas a esse pacote e outras coisas aí que é, relativas a ele. Aqui nós temos a descrição curta e longa para inglês. Então é o arquivo que contém a descrição em inglês. Quando Paulo, os tradutores, né, vão lá e traduzem para português, se você está com português setado no seu computador, vai vir sempre o de inglês e mais um arquivo que é o de português, porque nem tudo está traduzido. Então, quando não tiver a tradução em português, ele vai mostrar em inglês. Então, em inglês sempre vai vir. Então, esse aqui está dentro de um terceiro arquivo e tudo isso foi baixado com o apt-update. É isso que o update faz. Ele baixa arquivos que ficam localmente. Quando eu faço um novo update, eu atualizo todos esses arquivos que foram baixados. Agora nós vamos instalar um pacote apt instala o nome do pacote ou vários pacotes um do lado do outro ele vai instalar tudo como é que acontece isso primeiro ele lê o arquivo etc/apt sources para saber e, e também o, o source list né e também o diretório list.d, para saber quais repositórios devem ser acessados remotamente a mesma coisa que aconteceu com o update quem é meu repositório quais são os meus repositórios remotos Agora ele vai nas listas locais que foram baixadas. Lembra, o apt Update baixou várias listas locais. A partir de agora nós vamos trabalhar com essas listas intensamente. Então, agora ele vai nas listas locais, baixadas com update, para saber os detalhes do pacote que eu quero baixar. Por exemplo, o Detox, como dependências de instalação, que ele também vai ter que baixar versão que ele vai ter que buscar lá no repositório remoto, então ele vai ver, ah, a versão é 200-4, ele vai no remoto e faz uma espécie de um wget do detox 200-4. E se lá só tiver o traço 5? Vai dar erro, HTTP 404, not found. E por que, que isso acontece? Porque as minhas listas locais que dizem que é traço 4 estão desatualizadas. Porque lá já está o traço 5 e o 4 não existe mais. Então, eu tenho que atualizar, se eu obtiver um erro 404, com a apt update para fazer a busca correta. Aí ele baixa o pacote selecionado e as suas dependências dos repositórios remotos. É, caso já não esteja presente no sistema que pode estar lá no Barravar Cache Apt como mostrei antes o Detox 200-4 ou 5 que já foi baixado antes nesse caso ele não vai baixar já está baixado agora ele instala tudo que ele baixou no Barravar Cache Apt o pacote e as dependências necessárias ele instala via dpkg e durante a instalação, ele verifica a integridade do pacote, hashes, assinatura digital e tudo mais. Caso haja alguma divergência, o pacote não é instalado. É permitido o uso de coringas, que são os globes. Exemplo, apt-install sempre entre apóstrofo, quando estiver mexendo com shell, para não dar problema de expansão com arquivos locais que no diretório que você está trabalhando, que tem o mesmo nome. Então, obs traço asterisco, ele vai a, a instalar tudo que é obs traço alguma coisa. Vai fazer download, e vai instalar, inclusive as dependências. Então, é, sempre utilizar o apóstrofo quando for utilizar asterisco, tá? Quem é um programador, quem é programador mais experiente em shell script sabe como isso funciona. Não dá tempo de eu demonstrar agora. É, APT Upgrade. Ele faz a mesma coisa que o install. Com a diferença. Ah, o install tem uma palavrinha mágica aqui no meio que eu acabei de falar. O install muita gente não sabe, mas ele instala ou atualiza um pacote. Então, detox não tem no sistema, ele instala. APT install detox, ele instala. Agora já tem o um mais novo no repositório. Se eu fizer um apt install detox, ele atualiza o que já está instalado. Então, o install, ele não só instala, ele também atualiza. Muita gente não sabe disso. Já o upgrade, ele atualiza o sistema inteiro e não um pacote único. Com a diferença que ele verifica as versões remotas e os locais dos pacotes instalados, atualizando o que for possível em todo o sistema, com a condição de não atualizar pacotes que obriguem a remoção de algum outro porque às vezes durante um upgrade para instalar a nova versão de um pacote que já está instalado ele tem uma nova dependência que antes não tinha e que conflita com algo que está instalado e que vai obrigar a desinstalação desse algo instalado o apt upgrade não vai atualizar esse pacote somente o restante nesse caso tá é... Já o full upgrade, ele desinstala. Geralmente, quando a gente vai passar, por exemplo, do Debian 12 para o Debian 13, tem que ser o full upgrade. Por quê? Porque muita coisa conflita. E tem que ser desinstalado algumas coisas antigas para entrarem as novas. Não é que vai ficar faltando alguma coisa no seu sistema, mas às vezes uma, lib uma library. A versão mais nova dela conflita com a antiga. E a antiga tem que ser desinstalada. Só Full Upgrade vai fazer isso. A upgrade vai fazer o upgrade geral que não precise dessa remoção. Full upgrade faz tudo. Antigamente, esse APT Full Upgrade era o APT de shop Upgrade. Que como esse nome gerava confusão, ah não, quando você vai mudar de distribuição do 12 para o 13, tem que ser Dish Upgrade. Não, não é isso. Quando você vai fazer um upgrade e precisa desinstalar algo, aí era o Dish Upgrade. Isso podia acontecer dentro da tua própria stable, a 12.3 para 12.4 e poderia requerer desinstalação de alguma coisa para corrigir uma falha de segurança, alguma coisa. Só o Dish Upgrade ia fazer isso. Você não estava mudando de distribuição, se continuava na 12. Então o nome mudou para Full Upgrade para acabar com esse problema. Tem a opção "-d". Que ela só faz o download. Então, se eu fizer assim, apt install-detox, é, ele só vai fazer download do Detox e das dependências, mas não vai instalar. Aí depois, se eu fizer um apt install Detox, ele vai instalar tudo sem fazer o download. Isso é muito utilizado para o trabalho offline. Por exemplo, às vezes eu estava correndo para ir para o aeroporto dar uma palestra, eu precisava de uma pancada de pacotes instalados no meu computador, mas não dava tempo de eu fazer, é, fazer o apt install. Completo ou upgrade completo. Então fazia apt, install menos D, pacote está ou apt-d upgrade, ou apT upgrade menos D. Ele só fazia o download de tudo numa internet rápida, rapidinho. Eu desligava o computador dentro do avião, apt upgrade. Aí ele atualizava tudo porque já estava tudo baixado. Uma opção que eu não falei aqui, que eu disse que ia falar é menos s. A menos s ela é muito interessante, eu uso muito em alguns scripts para fazer a automatização de algumas coisas, porque ela só faz uma simulação, ela não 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 realiza a instalação, ela simula. Muita gente não conhece, deixa eu ver se eu consigo demonstrar aqui. Por exemplo, aqui eu estou dentro de uma jaula que não tem o Gimp. Se eu fizer um apt install -s é, gimp Aí, ele não baixou nada e não instalou nada, ele só simulou. E aí ele fez todo o processo aqui de ó, vai instalar o GIMP, essas dependências, é, os pacotes sugeridos são esses. É, e aí ele fala que instalou um 204, removendo nenhum, upgrade nenhum, instalando tal coisa, e no final que instala tem que configurar também. E acabou, foi rapidinho. Mas o GIMP não foi instalado. É só uma simulação. A simulação é muito útil, porque às vezes você quer ver é, o resultado de alguma coisa por algum motivo. Eu, eu preciso disso de vez em quando. E aí você pode fazer somente a simulação em vez da instalação. Por exemplo, eu tenho um script que me avisa em alguns servidores quando tem pacotes emergenciais de segurança para serem instalados. E quais são suas dependências? Eu uso nesses servidores um apt install menos, um apt menos -s upgrade, por exemplo, e pego com grep alguns resultados e envio por e-mail. Então, quando chega o e-mail, às vezes é uma vez por semana ou demora mais tempo, é porque ali tem alguma coisa importante a ser feita e eu consigo analisar no e-mail antes de botar em prática, para não quebrar nada e tudo mais. Essa é a menos essa, que não está aqui no, no, nos slides. É, o apt reinstall, ele vai reinstalar alguma coisa que já está instalada. Aí, mas para que eu vou reinstalar? Para corrigir um problema. Por exemplo, você pode acidentalmente ter apagado uma manpage, um executável, um arquivo de configuração daquele pacote e não quer remover para instalar de novo, para não não removeu um monte de coisa que você já fez. Você pode fazer um apt reinstall que ele vai reinstalar tudo e vai cobrir ali a falha que ocorreu. O apt clean, ele vai apagar apagar todos os pacotes que estão baixados em /var/cache/apt/archives, que são os pacotes que foram baixados pelo install e pelo upgrade. Mesmo que usando menos D somente para baixar ou sem o menos D para fazer tudo, ele apaga tudo. Geralmente a gente faz isso para gerar espaço livre no sistema, porque se você nunca fez isso na sua vida, já está com um computador há 5 anos e faz isso, vai livrar alguns gigas no seu disco, mas vai apagar tudo que já foi baixado. Agora o AutoClean é mais interessante, porque ele dá uma olhada lá nas listas baixadas com APT Update e apaga somente o que está desatualizado. Então, desses pacotes que foram baixados previamente, se algum não bate com a lista, a lista diz que é o Detox 2.00-5. e você está com o traço 4, ele apaga esse traço 4. Mas se você tem o traço 5, ele não apaga. Esse é o Auto Clean. O Search ele faz buscas usando, é, na lista de pacotes, na descrição curta e na descrição longa, usando a expressão regular POSIX. Então é uma forma de você achar pacotes que te interessem. A observação número um que eu faço aqui é sem querer criar confusão com os tradutores que muitas vezes não gostam quando eu falo, falo isso. É, mas a gente tem que considerar o estágio de tradução ao utilizar idiomas diferentes do inglês, tá? Isso aí se aplica muito mais no meu caso a servidores de rede. E não o desktop do usuário final. Mas é porque às vezes você vai procurar alguma coisa e você está procurando em português e aquilo ainda não foi traduzido, então você não vai achar. Então a gente tem que ter só esse cuidado. E a observação número dois é que a busca não é case sensitive. A busca não é case sensitive. Então se eu procurar, por exemplo, por DOG, e não interessa se você escreveu tudo maiúsculo e lá na lista, é, na, na, na descrição longa ou na curta, tá tudo ao contrário: tudo maiúsculo você escreveu tudo minúsculo. Ele vai achar, ele não é aquele sensitivo. Então aqui tem exemplos: apt-search-game, ele vai procurar pela palavra game em todas as descrições curtas e longas é, nos pacotes. Todos os pacotes que existem no Debian, porque ele vai procurar na lista de pacotes que foi baixado com apt-update. Se você colocar games e FPS, ele vai procurar por tudo que tenha games e FPS. Aqui é um end, vai ter que ter os dois. Aqui a gente pode usar uma expressão regular, que a gente pode procurar por um apt search l, aí entre os colchetes i ou o, ali é uma alternativa, v. E. Então ele vai procurar tudo que tem live e tudo que tem love e vai trazer. Lembrando que independente da caixa, porque ele não é case sensitive, se tiver em maiúsculo, minúsculo, ele vai trazer. No penúltimo, ele vai trazer tudo que for live ou love, tendo também que ter a palavra game lá dentro. É, então, pode ser live game ou love game, ele vai trazer tudo que tiver isso. No último, eu estou de novo fazendo uma busca por game, só que eu estou forçando com lang igual a c, que é uma variável de ambiente, na frente do comando, a vir em inglês. c quer dizer posix. Muita gente já deve ter visto isso. lang igual a c. que, que é c? Quer dizer posix. E no posix, o idioma oficial é o inglês. Então, ele vai trazer. É, ele vai procurar, mesmo que o seu sistema esteja em português, ele vai procurar somente nas listas em inglês por game. É a mesma coisa que você botar assim: date, enter, ele vai te falar que hoje é segunda-feira, tal, tal, tal. Se você botar lang igual a c date, ele vai te falar que hoje é Monday, no caso Friday hoje, né? Em inglês. É isso. APT Show Pacote. Ele mostra as informações sobre um determinado pacote. Os dados virão das listas locais baixadas com apt update. Ele vai buscar dados da, das listas de pacotes fonte de pacote binário para te dar esse resultado. Tá? Vou fazer uma pequena demonstração aqui. Por exemplo, se eu fizer assim: apt show detox. Ele vai me falar um monte de coisa sobre detox. Por exemplo, ele vai me falar. Que o tamanho instalado dele é 557 kb. Isso veio da lista de pacotes binários, porque é lá que está essa informação. Agora ele vai te dar a descrição longa. Isso vai vir da lista de tradução para inglês, que no caso é o original, não é nem traduzido, mas é da lista que baixou toda a descrição em inglês. E ele vai te trazer aqui também alguma informação que veio das listas fonte, do source. Um exemplo aqui é a descrição mesmo, vem de lá. Tá? Então, a combinação de todos, para te dar essas informações sobre o pacote. O apt-list, pouca gente deve conhecer, a gente pode botar uma expressão aqui, existem várias, eu botei as mais comuns, ele mostra pacotes utilizando critérios de pesquisa, que ficou pequisa, né? deixa eu já corrigir, para não ficar aqui assim, mas ele te mostra pacotes utilizando critérios de pesquisa. suporta o uso de coringas, glob, coringas são aqueles que a gente usa lá no shell, é asterisco, não é expressão regular, tá? É asterisco, essa coisa toda, tem um asterisco na expressão regular também, que é diferente. No shell é qualquer coisa. Na, na expressão regular é o caractere anterior aparecendo de 0 a n vezes. Então tem diferença. Então, se eu botar um apt list somente, ele vai mostrar todos os pacotes existentes no Debian. Lógico que ele vai buscar isso na lista de pacotes, baixado com apt update. Veja como o apt update é importante. Você faz um monte de operações offline com o resultado dele. Se eu fizer apt list menos menos installed, ele vai mostrar tudo que está instalado. Se eu fizer upgradable, ele vai mostrar tudo que precisa sofrer upgrade, caso seja feito um apt upgrade ou full upgrade. Um apt-list entre apóstrofo, OBS traço asterisco, vai mostrar todos os pacotes que tem OBS traço no seu nome. Seria o equivalente a você fazer um apt-search no seu, é, por exemplo, é, A, letra A, que todo mundo quase vai ter a letra A, vai ter na descrição longa e tudo, pipe, grep OBS. Mas a forma... Mas técnica de fazer apt list OBS traço asterisco. Sempre entre apóstrofo. Sempre entre apóstrofo. Vou fazer uma demonstração muito rápida disso para vocês entenderem. Ó, se eu fizer aqui um apt list é, OBS traço asterisco, ele vai me mostrar essa pancada de pacotes que tem o nome de OBS só só Clone, por exemplo. Eu tô no TMP2. Se eu for pro TMP e executar o mesmo comando, tá aí. Se eu for lá pro barra USR e executar o mesmo comando, tá aí. Mas se eu for pro meu diretório home e executar o mesmo comando, não retorna nada. Por quê? Porque aqui é, eu tenho ah, um, um, um cara aqui, ó chamado obs scripts e como eu estou dentro desse diretório o shell faz a expansão ele fala bom você está botando obs traço asterisco e aqui tem um obs script na verdade o que você está fazendo você quer fazer um apt list de obs traço scripts e aí não tem nenhum pacote com o nome de obs traço scripts então ele não traz isso para escapar a expansão do Shell, que não foi feito nos outros diretórios, porque não tinha nada que casava com o um asterisco, a gente tem que colocar entre apóstrofo. E agora o Shell vai ignorar o que está entre apóstrofos e não vai expandir, de acordo com os nomes que eu tenho localmente. E aí vai vir tudo. Com apóstrofo, vem tudo. Sem apóstrofo, não vem nada, dependendo do diretório que eu esteja. Então sempre que a gente for fazer uma operação dessas de Shell, a gente tem que usar o apóstrofo. É por isso que, por exemplo, no find, muita gente fala assim. Ah, eu fiz um find e na hora que eu fiz na mão funcionou. Quando eu botei no cron, não funcionou. Tudo bem, você fez na mão num diretório qualquer. O cron rodou, por exemplo, no diretório do root, se ele estiver sendo executado como root. E lá dentro tinha alguma coisa que expandia com aquele asterisco, aí não vai funcionar. Né? Então a gente tem que, ser, tem que ter o cuidado de escapar o Shell, colocando o um apóstrofo. É, apt remove, um pacote ou vários, ele é, remove mais é, um ou mais pacotes mantendo os arquivos de configuração existentes em barra etc. Então, quando se faz um apt remove qualquer coisa, ele remove tudo do pacote, menos o que está dentro de barra etc, que é arquivo de configuração. Lembra que quando eu mostrei um pacote, eu, eu descomprimi com a R, tinha. O control targz, -Tar e quando eu descompactar ele, um dos arquivos que tinha lá dentro é o conf files, que são os arquivos de configuração, que no caso o Detox vai dizer que é o barra /etc/detoxrc. Barra pois é, o apt remove não remove o que está no conf files, que é, é sempre o que está em barra /etc. É, isso é feito automaticamente pelo sistema de empacotamento, não é a gente que determina esse conf files na mão. Ele também permite o uso de coringas. Então, posso fazer um apt remove DCFLDD. Vai remover o DCFLDD, deixando seus arquivos de configuração. apt remove DCFLDD Detox. Vai remover os dois, deixando os arquivos de configuração. apt remove entre apóstrofos. Está inclinadinho aqui porque é a fonte, né? mas entre apóstrofos, OBS traço asterisco. Vai remover tudo que estiver instalado e cujo nome é OBS traço qualquer coisa. Já o PURGE ele faz a mesma coisa que o remove, só que ele remove também os arquivos de configuração que estão no ETC. O apt-auto-remove, ele remove pacotes que foram instalados como dependências e que não são mais úteis. São os pacotes órfãos que a gente chama. Pacotes instalados ou com override com apt-install não são removidos. Como é que funciona isso? Eu instalo apt-install xyz, ele fala assim... Os seguintes pacotes extras também serão instalados. ABC, DF. Por quê? Porque eles são, são dependências do XYZ. Quando eu desinstalo o XYZ, o ABC e o DF ficam no sistema. Se eu fizer um APT Auto Remove, o ABC e o XYZ são removidos porque ninguém mais depende deles. Se alguém depender deles além do, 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 do que eu instalei primeiro. O XYZ foi o que eu instalei primeiro. Se alguém depender deles, além do XYZ, eles ficam, mas não dependendo, eles são removidos. Agora, ele funciona similarmente ao apt-remove: ele não remove é, arquivos de configuração. Para remover arquivos de configuração órfãos, de pacotes órfãos, você tem que usar o, APT, usar o apt autopurge que aí ele remove os órfãos e os seus arquivos de configuração. O apt download eu já demonstrei, ele faz download de um binário, de um pacote, o source faz o download de um pacote do fonte de um pacote. O build-dep, muita gente não conhece porque não é desenvolvedor, é o desenvolvedor, mas os desenvolvedores, Debian developers e os mantenedores, Debian maintainers e tal, os empacotadores é que usam. É, ele instala as dependências de construção de um pacote a partir do seu fonte. Ele usa as listas de pacotes para descobrir isso. Lembra que lá eu fui construir o detox lá no início e deu um erro dizendo que para construir o detox tinha que de instalar outros caras, que era o pkg-config, o valgrind e outros. E aí eu fiz apt install desses caras e depois é que eu construí. Pois é, eu posso fazer assim: apt build-dep detox. Ele vai lá nas listas dos fontes verifica de que, que o Detox depende para construir, instala e a partir disso você pode fazer o debuild no Detox, gerando o o, o executável, o binário, né, ponto deb. Então é uma outra forma de fazer. É, ele já vai fazer isso. Há várias outras possibilidades de APT, como eu falei, o, o objetivo não era esgotar a APT, ensinar tudo sobre ele. No entanto, alguns comandos do apt cache, como Status e ShowPKG, ainda não estão disponíveis no APT, como eu já falei antes. Outras considerações, já estão caminhando para o final. Essa frase é muito importante. Um pacote pode fazer qualquer coisa como root na sua máquina. Porque quando a gente usa o APT para instalar ou fazer o upgrade, nós somos root. Ou estamos usando, no mínimo, um sudo. E para jogar coisa na raiz, alterar arquivo de configuração e tudo, o apt precisa estar rodando como root. Então, um pacote .deb nesse momento será root. Bom, vou falar em outras palavras, gente. Qualquer pacote .deb sendo instalado na sua máquina, ele pode fazer o que ele quiser dentro da sua máquina, porque ele é root. Em outras palavras, bom, esse é o primeiro warning que você tem que ter. Então no Debian, porque existem as derivadas de Debian, eu vou falar disso. Tente usar apenas os repositórios oficiais do Debian. Quais são? Aqueles que são colocados dentro da sua máquina quando você instala o Debian. Ponto. Ali tem tudo que o Debian tem. Não precisa ficar inventando. Eu vejo às vezes umas listas por aí pelo mundo, as pessoas falando assim. É, alguém me indica. Listas boas de pacotes para o Debian, de repositórios, aí aparecem umas listas com 40, 50 linhas de coisa de tudo quanto é lugar do mundo. Isso não existe, isso é desnecessário. Tudo que o Debian tem está nas listas que são instaladas quando você instala o Debian. E se mudar, por exemplo, tem o Debian 12, vai mudar para o 13, se mudar na migração para o Debian 13, o apt full upgrade atualiza o source list. E coloca as listas mais novas, tira uma, bota outra e tudo mais. Você estará em segurança. A partir do momento que você coloca. Ah, tem um cara que eu conheço que diz que tem aqui uma linha boa para botar no source lixo Você começou a entrar num risco grave de ter a sua máquina invadida. Por quê? Porque pode vir pacote agora de tudo quanto é lugar. Porque dentro do Debian tem auditoria, tem checagem de segurança, tem hash, tem robô olhando, tem equipe de segurança, equipe de auditoria de segurança, a coisa toda. Agora, do repositório que botaram aí fora, que às vezes é de um carinha que está rodando numa máquina local na internet disponibilizando, não tem nada disso. Bom, nas distribuições derivadas do Debian, que são 129 hoje, as mais conhecidas, Ubuntu, Linux Mint, Kali e outras coisas, tente utilizar o repositório oficial da distribuição somente ponto. Não fique enfiando coisa lá. Cuidado com unstable. Tem muita gente que eu vejo aí, desculpa a crítica, eu vou falar abertamente, mas tem muita gente que eu vejo, inclusive, dando palestra, falando assim, nem sei se teve alguma essa semana que eu não vi todas. Use unstable, macho usa unstable, né? Coisa, né Paulo? Tá rindo. Macho usa unstable, macho usa VI, né? Você chega pra menina, diz que usa VI e ela fica apaixonada na hora. Então assim, não. Unstable. É o seguinte, eu não tenho tempo agora de explicar todo o ciclo do Debian, mas unstable ele contém todos os pacotes do Debian, inclusive os que não estão no testing ou no stable porque tem falha de segurança grave, então não migraram para testing e muito menos para stable, mas permanecem no unstable. Então, se você não tem experiência nenhuma e está usando unstable você pode ter falhas de segurança no seu computador que podem levar à invasão dele, inclusive facilmente. Então, cuidado com isso. Cuidado com unstable. É... Que é coisa de macho, concordo. Eu não sou macho suficiente para ficar usando unstable. Então eu uso o stable mesmo, e na hora de empacotar, o uso jaulinha lá. Bom, PPA. Muito perigoso. PPA são aqueles repositórios pessoais, né? Que muita gente gosta. Muito site aí fala, ah, adiciona o PPA tal, que lá vai ter esse programa maravilhoso. Gente, o PPA, o cara faz um ponto deb do jeito que ele quer, enfia lá dentro, não tem auditoria nenhuma. E um ponto deb, ele entra na sua máquina como root, ele faz o que quiser na sua máquina. Então, é muito fácil enfiar uma malware na sua máquina, e muitos PPAs existem para isso para te dar um joquinho bacana cana, aquele programa que é difícil de compilar ou é fácil, mas você não sabe, tá lá no GitHub, ele te dá pronto compilado porque não tem no Debian. Olha, se não tem no Debian, já fiquem atento. porque que não tem no Debian esse troço que é o maior repositório de software livre do mundo? Porque muitas vezes não tá lá porque tem falha de segurança, porque não é livre, ou coisa assim. Então, ele pode enfiar um malware violento na sua máquina, esses PPAs que tem aí, muitos deles existem para isso. E mais, eles podem ficar persistentes após a desinstalação do pacote. Por quê? Quando a gente instala um pacote, a gente joga arquivos lá dentro e, na hora da desinstalação, esses arquivos são removidos porque isso está no banco de dados do APT e do DPKG. O problema é que, num pacote, a gente pode colocar scripts, por exemplo, os post insts, que são scripts em shell. Que rodam depois da instalação completa, que pode rodar um Shell fazendo qualquer coisa que ele quiser na sua máquina. Inclusive pegando, baixando uma ware da internet, colocando dentro de um diretório e acionando e tornando aquele troço um demon que vai rodar 24 horas por dia sempre, sempre que você ligar a máquina. Como isso foi feito por um script, na hora que você desinstalar esse pacote malicioso que veio de um PPA, tudo que foi instalado vai sair naturalmente que foi instalado, mas o que foi feito pelo script post-inst não, e a partir de agora esse troço fica invisível dentro da sua máquina, é a mesma coisa que acontece com algumas instalações de, de app de Android, é a mesma coisa, você instala e fiquei sabendo que tem malware, meu amigo, dançou, na hora que você tirar o malware vai ficar, tá, então PPA é um troço que na minha humilde opinião, ninguém nunca deveria usar um negócio desse na vida. Nenhuma vezinha só. Ah, mas lá é que tem o troço que eu quero, tem também o troço que você não quer. Agora a escolha é sua. É... Repositórios particulares. Quem quiser fazer, tem o Reprepro. O que é o Reprepro? Você pode fazer dentro da sua empresa um repositório Debian bacana, eu fiz isso muito, muito, muito onde eu trabalhava, nos lugares que eu trabalhei, em que você pode gerar pacotes lá dentro, de coisas lá de dentro particulares do trabalho, que nem pode sair na internet, e você pode servir em todos os Debians usando Reprepro, por exemplo. É um exemplo, existem outros. E aí, em cada Debian, você coloca lá no barretc, barretc, barra etc, barra etc, barra sócio.list, .d, um arquivinho que aponta para o seu repositório dentro da sua empresa e a partir de agora todo mundo pode fazer um apt install desse pacote .deb da empresa que vai fazer uma coisa lá para a empresa toda dentro do, do, do da sua empresa da sua organização e quando fizer o upgrade vai vir tudo atualizado de lá também por exemplo é, a sua empresa ela tem. Ela disponibiliza um sistema de saúde próprio, digamos. E você tem que fazer cadastros nesse sistema de saúde em mais de 500 pontos do país. Você pode fazer um ponto deb que vai instalar o programa de cadastro que foi criado lá dentro e colocar dentro de um repositório da empresa, servido com reprepo, dentro da intranet da, ou da extranet né, da, da empresa. E aí, todo mundo no Brasil inteiro que tiver esse repositório vai poder instalar. Que maravilha! Instalou o programa, já é colocado lá, o ícone na tela, só o usuário clicar e usar, começar a fazer o cadastro. E sempre que houver uma atualização, APT upgrade, o programa vai ser atualizado a partir do, do, da central. Né? APT Cache NG eu uso muito, você pode ter uma cópia local de todos os arquivos, de todos os pacotes que você baixa. Então, você, é, você usa um computador central com apt-cache NG, e nos sources list você diz para usar esse computador central é, como servidor, e vai vir tudo dele. Ou seja, quando o primeiro computador baixar um LibreOffice grandão, vai cair dentro do servidor e ele vai entregar para o computador. Quando o segundo pedir, já vai vir tudo dele, não vai ter que baixar tudo de novo da internet, a não ser que haja atualização. Existem outras possibilidades. Conclusão. O APT é uma ferramenta que facilita a administração de pacotes em linha de comando. Todas as distribuições de derivadas de Debian usam o APT. O APT fornece tantas possibilidades que muitas delas não são conhecidas pela maioria das pessoas. É... Eu mesmo não conheço tudo. E utilize repositórios oficiais, pelo amor de Deus, não fiquem colocando lista de pacotes que publicaram na internet dizendo que é boa. Não fiquem usando PPA, você vai, você vai ter seus dados roubados, seu Debian invadido e tudo mais. Usem os repositórios oficiais da sua distribuição, seja o Debian puro ou derivado dela. É isso. Ah, a palestra ainda não está disponível na minha, no meu site, que é esse daí, mas até amanhã de manhã estará. Muito bem. Bastante informações, bastante coisa interessante. O Leandro falou que gosta de usar uns table. Ah, eu vi, eu vi, eu vi. É. Mas o Leandro também é desenvolvedor da IBM oficial, né? Ele sabe ali o que está fazendo. Sabe o que está fazendo. É. É. Ele, uma... ele sabe como está sendo invadido, né? Vamos botar assim. É. Tinha uma pergunta aqui, deixa eu achar. Eu já estou vendo algumas aqui na tela. É, no que difere o aptitude para o APTGet e APT? O aptitude, ele é duas coisas ao mesmo tempo. Ele é uma alternativa ao APT, mas ele também foi durante muito tempo. o aptitude já está muito em desuso, apesar de estar tá sendo em desenvolvimento, mas está muito em desuso. Né? Ele é também é muita gente não gosta desse jeito que eu vou falar mas ele é um, um front-end para apt vamos dizer assim o aptitude ele tem inclusive a parte gráfica dele com apt não tem o apt é linha de comando né e ele tenta fazer também um gerenciamento de dependências e tudo explicando de uma forma mais terrena para os usuários essa coisa toda né então a diferença básica é essa. É mais um front-end para o DPKG, mas por baixo ele usa APT. E hoje em dia, no nível que o APT está, o APT 3.0, é, não há necessidade de aptitude, não. Houve lá atrás, por problemas do APT, que o APT foi, já chegou a ser um, uma espécie de um câncerzinho no Debian em determinada época e tudo, o APT estava sanando esses problemas, mas hoje em dia não é o caso. Na minha opinião. Mas pode usar, quem quiser também não... vai funcionar. Uhum. Beleza. Uh, o Daniel falou que está usando o testing agora. Para o ah, o, testing é bem... o testing é bem melhor, mas mesmo assim ele não tira o teu problema de segurança, porque o que acontece? Quando um pacote ele tem problema de segurança, o que, que acontece? O pacote ele entra no unstable, ele migra para o teste. Esse migra para o é uma forma que a gente fala, mas dá um ele dá uma noção errada para o usuário final, que é leigo. O leigo pensa assim: caramba, o pacote ele entra no unstable, daqui a pouco ele sai correndo para o teste e vai para lá. Não, a migração não é assim. Ele entra no unstable e uma cópia dele é mandada para o teste. Então ele fica existindo o mesmo pacote no teste e no unstable. E se nada mudar, não surgiu uma nova versão nem nada. Quando o stable saiu, uma cópia é mandada para o stable. Agora você tem a mesma cópia no unstable, no teste e no stable. né? Qual o problema do testing? Ele tem o gerenciamento de segurança? Tem. Quando um pacote ele tem um problema de segurança no unstable, ele permanece no unstable, mas ele é removido do teste. Da onde? Do repositório. Mas não de dentro do seu computador, se ele já tiver instalado. É aí que está. Se ele já está instalado, esse pacote tem problema de segurança no seu teste, ele continua lá dentro instalado. E se você não ficar rastreando isso, para você desinstalar na mão, o que vai se tornar um nightmare, né? um pesadelo, ele vai continuar lá. Agora, no repositório, não, vai ficar só no unstable. Entendeu? Então, tem que ter cuidado também. É. Uh, mais perguntas, pessoal? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Eu vi um aqui, posso responder? Está mais no final? Tá, tá, ir. O que é Flatpak? E tem outros aí que eu nem lembro o nome, mas Flatpak, se alguém lembrar, pode botar aí, que é a mesma coisa, tá? É... Flatpak é uma forma de você fazer algo similar ao binário do Debian: pegar é... um código-fonte, compilar e já dá pronto para o usuário final. Qual o problema disso? O problema é o seguinte. Primeiro, de novo, o cara pode enfiar o que quiser dentro da sua máquina. Primeiro problema. Você não tem garantia nenhuma no Flatpak e nos outros similares, que eu até esqueci o nome, porque eu não uso nada disso. Mas tem uns outros similares aí, se alguém quiser escrever, eu repito aqui. É um Mas. Snap? snap, né? É a mesma coisa. É. É, é... O cara enfia o que quiser na sua máquina, porque, inclusive. Esses caras, Snap, Flatpak, eles têm um, um, um diretório próprio que vão entrar as coisas lá dentro. Esse é o primeiro problema. O problema é a segurança. Segundo problema, é, ele trabalha, geralmente, eles trabalham com é, linkagem estática. E nós trabalhamos com linkagem dinâmica. O que quer dizer isso? Na linkagem dinâmica, a gente empacota uma library e bota dentro do Debian. Agora, todo mundo que depende dessa library vai usar essa library que já está dentro do Debian. Vai apontar para ela e vai funcionar. Na estática, a gente pega essa library e enfia dentro do executável. É básico, grosseiramente, a é falar isso. É falando isso. E aí, esse executável não vai usar o que o Debian está disponibilizando vai usar uma que está dentro dele. Qual o problema disso? O problema é que você não tem garantia do que está dentro dele, na maioria das vezes, e mesmo que seja um Debian que tem atualização, de checagem de malware, -é, essa coisa toda aí, se a gente tiver a atualização da Libre por um problema de segurança, a que está dentro do Debian vai estar tá atualizada. A que está tá embutida dentro do executável, não. Vai continuar sendo a mesma e o executável vai ter falha de segurança, porque ele não usa do Debian, ele usa o que está dentro dele. No Flatpak e no Snap, além de eles terem o diretório pessoal deles, que eles botam tudo lá dentro, ainda podem enfiar o que quiser em você, malware e tudo mais, eles ainda colocam as libraries deles lá dentro, naquela versão que eles compilaram o, o executável, e usam aque somente aquela, e não o que está no Debian, com a auditoria de segurança e tudo mais, ou, na pior das hipóteses, que é a que mais ocorre, eles linkam estaticamente, enfiam tudo dentro do de executável e jogam dentro do diretório. Agora você está suscetível a uns 10 mil problemas de segurança diferentes só por causa dessas três ações. Então, assim, é uma forma fácil de empacotar e entregar alguma coisa para o usuário final. Não é a forma débil de se fazer. Isso aí são coisas externas. Mas é muito arriscado. É muito perigoso. Tá. Que, que tem uma não sei se teve uma discussão de o Debian ter um um flat... um flat pack ou um snap próprio alguma coisa tipo alguma coisa parecida com isso né acho que eu vi esse desenvolveu algum alguém comentando sobre isso foi na Debian Devel acho que foi ah eu não leio Debian Devel talvez tenha sido é, é... Hum... a vida já é muito complicada para ler Debian Devel e... Não conseguir dormir de noite, às vezes. É, eu é... alguma é palestra que eu vi, não tenho certeza, na da, da DebConf, talvez seja uma palestra da DebConf. É. Existem, existem aí vertentes, né? O próprio Debian, ele disponibiliza, se eu não me engano, ele disponibiliza Snap, Flatpak, se eu não me engano, empacotado. Mas estejam avisados, usar isso daí é perigoso, né? É a mesma coisa de você usar coisas que têm empacotado de Thor, por exemplo. Aí os, os Torianos vão querer me matar Mas usar a coisa de Thor que está empacotado e entrar na Darknet. Pô, você não sabe nem o que é aquele troço lá e você está expondo sua máquina, sua vida, tudo, né? É, Thor, ninguém faz nada de graça, essa é a minha opinião. Em algum momento vai vai decriptografar na máquina de alguém, né? E se você quis criptografar esse troço e circular pela internet criptografada, é sinal que tem algum valor, geralmente. Né? E se alguém quer ver essa coisa que você está escondendo, né? Então, assim, tudo tem prós e contras na área de segurança. Eu sou da área de segurança e tudo tem prós e contras. A gente tem que ter muito cuidado com as coisas. E usar aí esses esses flatpacks, essas coisas, acho que perguntar de app imagem é a mesma coisa, app image é a mesma coisa. Né? Uhum. Eu uso um app image, sou obrigado a usar ele por causa que. É a única forma que eu tenho de rodar no Debian um determinado negócio que não tem como construir no Debian porque depende de um cara que agora eu não lembro o nome, que é de, de Java, alguma coisa assim, e que para empacotar é quase que empacotar um LibreOffice, ninguém quer fazer. Aí eu tenho que usar o app image desse troço. Mas se a gente puder evitar, evita. Não fica brincando com isso, não. Uhum. É, o Nilson mandou mais mesma pergunta aqui, ó. No Salso, o partes Parts é um dos testes que detecta problemas na instalação e desinstalação. Por trás, quem atua é o APT ou o APT usa o Pew Parts? Ou não há nenhuma relação entre eles? Eu podia dizer que não há nenhuma relação, mas tem que haver, né? Porque o Pew Parts, ele usa o APT para instalar. O que acontece é o seguinte, é que o Pew Parts, ele vai trabalhar com um banco de dados próprio, é, eu não sou especialista em PIL Parts, não, mas o PIL Parts, em suma, ele vai trabalhar com um banco de dados próprio e aí ele consegue fazer umas checagens mais aprimoradas, porque o banco de dados do APT e do DPKG, ele checam aquele pacote. O PIL Parts, ele já está numa característica de checar aquele ambiente, porque eu instalei o pacote tal. Na hora de ver, tem que remover todas as coisas que foram instaladas. O APT e o DPKG se preocupam com isso. Agora, o Pio Parts é mais ou menos assim: ele instalou esses 20 tantos pacotes e um ainda fez alteração em alguma coisa do, do sistema e o outro colaborou com isso. Né? Na hora da desinstalação, APT e o DPKG não vão se preocupar muito com isso. O Pio vai checar esse tipo de coisa se ficou algum rastro para trás, alguma pendência, alguma coisa assim, né? Então ele, a ideia do part é fazer com que a desinstala uma grande desinstalação na máquina de um usuário final seja realmente bem feita sem deixar lixo. Lixos que o APT e o DPKG não conseguem controlar porque eles olham mais o individual do pacote ou dos pacotes e não uma ação global que esses pacotes tenham feito. É mais ou menos por aí. Se eu posso dizer, dependendo do raciocínio, que não tem nenhuma relação entre eles, ou que há relação entre eles, né? Mas o que importa é saber o que ele faz. O Rony perguntou se o pip do Python estaria da mesma, mesma situação desses dessas ferramentas que você falou. É... Pip, eu não conheço a fundo. É porque eu não, não mexo muito com com Python, eu mexo mais com códigos fontes é, de construção, compilação de C, C++, essas coisas assim. Já mexi com o Python, mas eu não, não, não entendo a fundo. Mas até onde eu sei, o Pip, né, ele ele tem um repositório central e ele faz busca dentro desse repositório, porque as pessoas que mexem com coisas de Python cadastram lá o que fizeram, né? Pode ser que eu esteja falando besteira, mas em princípio é isso aí. É, cadastram lá o que fizeram, e quando você precisa de alguma coisa, você tem esse cadastro lá e o código mais novo lá. E com ele dá para você fazer download desse código do Python. Aí você entraria de novo nessa situação. Porque você está trazendo um código para dentro da sua máquina que não foi auditado pelo Debian. O Debian, ele tem uma auditoria incrível. Acho que um cara especializado na auditoria do Debian. O que, que os robôs fazem, né? O que, que, que a, Wanda, a Wanda Peruso faz? O que, que a Britney faz? São os robôs do Debian. Né? Mais os sistemas paralelos que vários DDs rodam, né? Que, de vez em quando chega e-mail para gente, bug dizendo, ó, oh, tal coisa foi encontrado no seu pacote que ele não constrói, são sistemas paralelos que vários DDs rodam e tudo mais. Então, se alguém que realmente entende a fundo do, da, da segurança do Debian, alguém da, da equipe de segurança se fosse dar uma palestra aqui, eu acho que não saía menos de cinco horas de palestra. Aí a gente pega um negócio que baixa um código dentro da sua máquina e usa, você não está fora de todo esse esquema de segurança que o Debian provê, né? O Debian é muito blindadinho, ele é muito... Ele é o estado da arte, né? O Debian é um troço incrível, assim, que... Não tem ninguém que saiba tudo sobre Debian. É. Nenhum de desenvolvedor, tal. Tá. Bastante coisa. É o um mundo, né? É. Beleza. E aí, vai... Vai fazer essa palestra na Latinoair também? Pretende? Então... Ela está ela tá inscrita para a Latinoé, só que a Latinoé, essa palestra, na verdade, ela foi feita para a Latinoé. Uhum. Aí quando você. Porque eu inscrevi na Latinoé antes de você abrir a semana, né? Aí quando uhum. você falou da semana, eu falei. Até falei com você, né? A gente falou é. offline. Ah, cara, acho que não sei se vai ser muito básico para lá, sei lá. No final não ficou muito básico, ficou do jeito que eu queria. Mas uhum. é, ela foi feita para a Latinoé. Só que a Latinoé, por enquanto, está com um probleminha que eu sei que vai ser resolvido, já, já me deram esse feedback. Que você só consegue inscrever atualmente, diferente de todos os outros anos, uma palestra. E, uhum. e aí a, que, a minha que está lá é de INOTFI, né? Uhum. Mas provavelmente vai ter a de I Notify, Se tiver as outras, vai ter essa, vai ter o um minicurso de análise de tráfego com TCP Dump e tudo mais. Então é possível que essa vá para lá. O único problema que eu tô vendo nela... É que ela está extremamente longa, né? E eu não estou vendo como reduzir para o nível de explicação que eu quero dar, entendeu? Uhum. Mas ela deu aí 1 hora e 20, né? E Foi. lá tem que ser é. 50 minutos. Vai ser é corrida. <laughs> é, essa é uma das que, assim, eu vou ter que cortar muita coisa ou vou ter que tirar de lá, né? Porque ficou muito longa. Mas vamos ver. Beleza. É isso. Obrigado pela participação. Muito bom encerrar com você. Vou aproveitar para fazer o encerramento da semana, da, da minha Conf, né, que rolou essa semana. Agradecer ao pessoal daqui, da Alquimedia e do Movimento Software Livre que liberaram um, uma conta lá para a gente no feedverse.tv, que a gente transmitiu por lá também, além do YouTube. E agradecer a todo mundo que participou. Lembrando que as palestras vão ficar disponíveis é, no PerTube do Debian e aqui no YouTube também. Eu tô já tenho. Todas, até ontem já estão todas disponíveis para quem quiser assistir, né? Que perdeu e quiser assistir. E daí amanhã já deve estar disponível essas de hoje também. Muito bom. Um abraço pro Daniel. Leonardo. <laughs> parabéns, Eriberto. Parabéns, parabéns, Paulo, pela organização. É, Pô, é, parabéns, é. Leonardo também, né? Sempre com a gente aí. É, nós falecemos né. É, nossa, <laughs> Beleza. Vou encerrar aqui. Abraço, pessoal. E a gente vai se falando até a próxima atividade. Deixa eu Valeu, aqui, gente. Obrigado. Viu?